Bom, galera, olha só. Deixa eu contar para você aqui. Ao ligar o carro, principalmente nas primeiras partidas da manhã, ele começa a fazer um barulho, né? E esse barulho ele vem da correia do alternador, correia de acessório. Mas também em caso o seu veículo ele tem ali a correia dentada seja mais aberta, o meu aqui é bem blindada, então não tem esse problema, não acostuma acontecer. Mas nesse caso eu vou explicar para você o motivo que leva a ficar tipo um assobio, um cantando, né? Tipo se fosse um rolamento, algo do tipo. E aí muita gente entra em desespero e vai para um diagnóstico dentro da oficina. O meu aconteceu isso há alguns dias. Inclusive eu fiz toda a troca, né, de tensores, de correia, essa correia aqui de acessórios do alternador. Fiz também a troca da correia dentada. Fiz um check-up aí para as viagens, né, ao Nordeste que a gente sempre solta aqui. E depois de alguns dias eu percebi que começou a cantar e tipo, subiu, né? Bem fininho, um barulho bem fino que incomoda até quem tá do lado de fora do carro. E eu tinha certeza, plena certeza, que as peças que eu comprei eram peças boas, né? Principalmente de correia, para não ter essa preocupação de partir nas viagens. E estava tudo ok, certo? Então eu levei na oficina em uma viagem. E nessa oficina eles me indicaram que eu precisaria realizar a troca da correia e dos tensores. Mas aí também eu não falei que eu tinha acabado de comprar, que estava novo. Simplesmente fui buscar um outro diagnóstico, né? E aí fui em outra oficina e chegando nessa outra oficina me indicaram que precisaria trocar somente a correia. Ainda assim fiquei com uma pulguinha atrás da orelha, né? E aí, como eu tinha certeza que estava novo, entrei em contato através do telefone com a pessoa que trocou, né? O meu mecânico. E o mecânico falou, ó, fica tranquilo, pode viajar normalmente, que aqui a gente vê. E aí quando cheguei, fui lá na oficina e mostrei a ele. Ele falou, ó, o que acontece com essa correia é, vejo que o seu motor está bem limpinho, no dia estava bem limpinho. Ele, o que acontece isso, não é nenhum problema aí que tem. Você pode trocar para que a zoada ela pare realmente, mas o que acontece com essa correia, tá fazendo esse barulho, é devido a muitas lavagens do motor, né? E esse era um erro que eu sempre cometi, de cair uma poeirinha, eu já estava batendo água, limpando tudo. E isso realmente tira toda a lubrificação e acaba até ressecando a correia. Então, ele simplesmente falou isso e disse que não tinha problema, iria incomodar. Mas eu poderia comprar um spray de protetor de correias, né, para borracha mesmo, e colocar. Não era para botar desengripante, nada disso, só algo apropriado, né? Então, assim, conversando com veteranos, experientes das antigas, me trouxe essa dica e deu certo, super certo. Isso aqui, ó, vela. Claro que se tiver cantando e a sua correia já tem muito tempo, essa correia ela não rodou 5.000 quilômetros, né? Então, bem menos que 5.000. Tá até quente aqui, ó. Tá vendo? Então, assim, menos de 5.000 quilômetros essas correias ela utilizaram e não era problema na correia, tá? Então, assim, claro que se a correia estiver muito antiga, muito desgastada, não vale a pena você colocar isso. A velinha aqui, ó, coloquei uma vez só, né? E esse vídeo já era para ter trazido aqui para o canal há bastante tempo. Eu acabei não trazendo, deixei para lá. E agora eu lembrei e aí falei, não, vou falar aí com a galera. Então você pode reparar que o motor aí não tá limpo, tá um pouquinho sujo, né? Que eu não tô mais metendo água, só limpeza seco mesmo, com todo o cuidado do mundo. Assim foi orientado e aí, ó. Já tem aproximadamente uns 1.000 km com o barulho que tava, né? Que agora não tá mais, porque eu passei a velinha. Liguei o motor quando estiver girando. Aqui eu passo a velinha aqui, pronto. O barulho sumiu e não precisou realizar nenhuma troca das peças, sendo que essa peça já é nova, tá? E com garantia, a marca é Delco, uma marca boa, né? Assim, intermediário. Tem a Gates, né? Que é a melhor de todos, para mim, na minha opinião, é a que vem já também no veículo. E a Delco, que também vem no veículo, geralmente da Chevrolet. Carro da Chevrolet vem a Delco. E então, assim, eu coloquei uma peça boa, de qualidade, compro em locais confiáveis. Então, eu tinha certeza que não era. Então, quase eu entrava aí em uma furada, né? Ia ter que pagar trocar tudo. Aí quem não entende, aí... Quer dizer, não entendo muito, mas ainda assim eu tive aquela curiosidade em querer saber por qual motivo. Então é isso aí, galera. Você é só pegar aqui a velinha, ó, jogou aqui,
Lembrando, né? Minha correia tá nova. Pegar aqui, ó, vai passando e com o carro ligado, com todo o cuidado do mundo, vai passando aqui devagarzinho, ó, uma velinha simples. E aí já foi. Solução resolvida até hoje. Já tem aí alguns dias já que eu passei e não tem mais barulho, não tem mais zoado. Beleza, turma? Um forte abraço, mais uma super dica aí do nosso canal Desestressando na BR. Se inscreve aí no nosso canal, ativa o sininho para ficar por dentro de todas as novidades. E aí, gostou da ideia? Então deixa aí seu comentário.